Três amigos, desde criança, têm um amigo imaginário que eles usam para poder fazer o que eles querem. Então, ah, meu amigo Rick vai fazer uma operação. E aí eles viajam para encontrar um amigo que não existe. Eles fazem isso desde moleque. Tipo, alguém fez alguma merda. Foi o Rick Stanisky, que não existe, que fez. Tá? Eles fazem. Os caras passaram a vida fazendo isso. Beleza. Eis que em dado momento, o Rick Stanisky, por conta de alguns eventos, precisa aparecer. A gente precisa de alguém para interpretar o Rick Stanisky. E numa dessas viagens, eles conheceram um ator que faz paródia pornô de música, que é o John Cena, cara. E eles acham que é uma boa ideia pegar esse cara e pedir para ele interpretar o Rick Stanisky num evento religioso na casa de um deles. Meu amigo, puta que pariu. Eu nunca vi. Cara, eu passava mal vendo o filme. Eu passava mal, meu irmão.